A gente vai fazer a gravação da nossa aula. Livro 3, página 271. Nós vamos começar. Olá, Larissa, tudo bem? Seja bem-vinda. Livro 3, página 271. A gente vai começar a estudar, continuando, né? Nós estudamos pirâmide, não foi? Pirâmide, nós estudamos cilindro. Agora vamos estudar cone. Também é um sólido muito conhecido. Todo mundo sabe o que é um cone. Né? Então, olha só, o que é um cone? Vamos lá. Vou pegar outro lápis. Cone. Certo? Então, digamos que você tem aqui um ponto. Eu vou chamar de ponto B, um ponto plano, tá vendo? E tem uma região circular aqui assim, ó. Certo? Você tem esse ponto e tem uma região circular. A reunião de todos os infinitos segmentos, ó, com origem no ponto V e extremidade aqui nessa região circular, ó, certo? Certo? Forma esse sólido. Vocês observem que eu não só tenho esses dois segmentos que eu desenhei, não, certo? Eu tenho infinitos segmentos, né? Ó, ó, um para cá e tem outro que vem para cá assim, outro que vem assim, lá vai, olha só. Tem um infinito segmentos de origem no ponto V, certo? E extremidades na base, que a gente chama de base do cone, essa região circular. Certo? Esse sólido geométrico é um sólido muito importante, muito conhecido, todo mundo conhece, já viu, chamado de cone, tá bom? Ok, vamos ver agora os elementos do cone. Então, vamos seguindo aí no livro de vocês. Elementos. Certo? Quais são os principais elementos do cone? Vou desenhar um cone aqui para vocês. Certo? Pronto, está aqui um cone. Quais são os principais elementos? Olha só. Nós temos esse pontozinho aqui que eu vou marcar chamado de V, é o vértice do cone. Vértice do cone, certo? Aqui, ó, esse segmento que vai até o centro da base, ó, esse segmentozinho aqui, certo? A gente chama de altura. Em geral, a gente representa pela letra H, certo? Aqui eu tenho, ó, o raio da base. Tá vendo? A base é um círculo, né, ó? Então, aqui eu tenho raio R, né? A gente representa pela letra R, é o raio da base. E estes segmentos aqui, ó, que são chamados de geratriz. São esses, cada um desses infinitos segmentos aqui, ó, que tem a origem V e a extremidade, certo? E a extremidade na região circular da base. Ó. Esses infinitos segmentos são chamados de geratriz. Cada um deles, geratriz. Certo? A gente tem aqui essa reta OV, que passa por O e por V, ó, essa reta aqui, ela é chamada de eixo do cone. Legal? Então, são os principais elementos de um cone, tá bom? A distância entre V e o ponto O é a altura, é essa altura aqui, tá bom? Muito bem, então vamos continuar. Falar do cone reto. Cone reto. Ou também chamado de o cone de revolução. Ou cone de revolução. Olha só, viu, gente? Como é que a gente obtém esse cone? Então, digamos que aqui eu tenho um eixo. Certo? Tem aqui o eixo. É um eixo. E aqui eu tenho, observa, e aqui eu tenho um triângulo retângulo aqui, ó. Ó. Estão vendo o triângulo retângulo aqui? E o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer a revolução desse triângulo em torno do eixo, ou seja, eu vou girar este triângulo em torno do eixo. Então, girando esse triângulo em torno do eixo, vocês formam esse cone aqui, ó.
Imagina aí esse triângulo sendo girado em torno desse eixo. Imagine. Estão imaginando? Observaram? Quando você gira esse triângulo em torno desse eixo, né? Ó, tá aqui o eixo. Tá vendo, ó? Quando você gira, você forma esse cone. Por isso que é chamado de cone de revolução. Também chamado de cone reto. Vocês observem que a projeção do vértice na base, né, é perpendicular à base, certo? Esse ângulo aqui é sempre de 90 graus. Tá vendo aqui, ó? Certo? Então é chamado cone reto ou cone de revolução. Legal? Vou voltar para o lado de cá agora. Vamos lá. O que é que nós podemos falar? Está no livro aí de vocês. Planificação. Então, o que é que a gente pode? A gente pode também planificar esse cone, certo? Lembre que esse cone é um sólido. Ele é uma figura espacial, certo? Eu estou desenhando no plano, mas na realidade, todos vocês conhecem. É uma figura espacial. Né? Ela está no espaço. Ó. Está aqui um cone, certo? Aqui eu tenho a geratriz, né? Geratriz. Aqui eu tenho o raio do cone, né? Aqui eu tenho a altura. Aqui eu tenho o raio do cone, não é isso, gente? Raio. Aqui é a geratriz. Aqui é o vértice. Não é isso? Então, planificar significa fazer o quê? Abrir, é como se eu abrisse esse cone, planificasse esse cone. Então, ele planificando esse cone, ele ficaria assim, ó. Ó, repara. Eu ficaria com um setor circular, né? Ó. Certo? Deixa eu abrir mais. E aqui eu teria a base, né? A base é o círculo, né? Ó. Certo? E a raio R. Né? Aqui eu teria o raio R. Ok? E, essa região circular e o comprimento desse arco seria 2πr, né? Porque esse arco é quando eu abro a circunferência da base, o comprimento da circunferência da base 2πr. O raio desse setor não é o raio do cone, o raio desse setor são as geratrizes. E aqui eu tenho um ângulo central, certo? Então isso é a planificação do cone. Tá bom? É como se eu abrisse o cone. Ok. Então vamos falar aqui do cone equilátero. Se alguém tiver alguma pergunta, viu, gente? Vamos fazendo aí. Deixa eu ver. Se alguém quiser fazer alguma perguntinha, é interessante. Lívia, se quiser perguntar. Oi, meu amor. Saudades, tá professor. Tudo em ordem? Você tá bem? Tô bem, graças a Deus. E você, tá legal? Graças a Deus. Como é que tá a bananeira? Tá frio? Tá, de manhã é calor, à noite é um frio danado. Eu tô com uma filha minha morando aí em Bananeiras. Lá em cima. Bom. Tá bom, o frio tive aí, tá gostoso o clima. Tô com saudade, vou voltar mais por aí. Viu? Então vamos falar do cone equilátero. O que é isso? Cone equilátero. Um cone equilátero, gente, ó, eu vou desenhar aqui para vocês. Né? É quando a geratriz dele... Olha só, viu? É quando a geratriz do cone... Eu acho que ficou mal desenhado. Deixa eu fazer de novo. É igual ao diâmetro da base. Quando a geratriz do cone é igual ao diâmetro da base. Ó, tá aqui o cone. O que é que eu tô dizendo? A geratriz é isso aqui, né? Então, quando essa geratriz é igual ao diâmetro da base, né? Ó, aqui, lembre-se que aqui tem um raio, né, ó. Aqui, ali, desculpa, tem a altura. Aqui tem um raio, para cá é um raio. Para cá também é um raio, né? Então, quando a geratriz for igual ao diâmetro da base, ou seja, quando a geratriz for igual a 2R, né? 2R não é o diâmetro da base, R mais R, né? Certo? Olha só. Aí eu tenho, tirar aqui dessa luz de cima, né? Quando a geratriz for igual a 2R, o cone é equilátero, tá bom? Deixa eu só falar mais alguma coisa para vocês. A seção meridiana desse cone, o que é a seção meridiana? É a interseção do plano. Vocês podem ver que esse triângulo que tem aqui, ó, todo esse triângulo aqui, se a geratriz é igual ao diâmetro da base,
Então, aqui é 2R, aqui é 2R, aqui também é 2R, né? O triângulo é equilátero, não é isso, gente? Então, a seção meridiana... Você escreve aqui. A seção meridiana, meridiana de um cone equilátero é um triângulo. Tá no livro isso aí, viu? É um triângulo equilátero, certo? É um triângulo equilátero, certo? Então, quando falar em cone equilátero, lembre-se que a seção meridiana, que é justamente esse triângulozinho que eu pintei de vermelho aí, ó, é um triângulo equilátero. E a geratriz dele sempre é igual ao diâmetro da base, sempre é igual a 2R, certo? Muito bem. Passando por lá para o outro lado. Vamos lá. Seguinte. Então. Vamos ver aqui. Olha só, gente. O que eu vou mostrar para vocês são as áreas e volume do cone. Vou falar sobre áreas e volume. Certo? Então, olha só. Áreas e volume. De quem? Do cone, né? Então, tá aqui um cone. Ó, um cone reto ou de revolução. Um cone qualquer, certo? Tá aqui um cone, o vértice aqui em cima, né, gente? Aqui eu tenho a geratriz, ó. Certo? Eu tenho a geratriz aqui. Observe uma coisa muito importante. Não sei se eu passei direto aqui. Deixa eu ver. Não passei direto. Certo? Mas depois eu falo para vocês. Ó, aqui eu tenho a altura do cone. Aqui eu tenho o centro da base. Aqui eu tenho o raio do cone, né? Raio, a altura do cone. Tá bom? Olha, gente, observa uma coisa aqui importante. Vocês estão vendo esse triângulo aqui, VOA. Repara, triângulo VOA. Acompanhe comigo, vamos desenhar ele aqui. VOA. É este triângulo aqui, estão vendo? Triângulo VOA. VO é a altura do cone, OA é o raio da base do cone e G é a geratriz. Então, olha uma relação importantíssima aqui que a gente tira, viu? É que G ao quadrado, né? Usando o teorema de Pitágoras aí, é H ao quadrado mais R ao quadrado. Então, essa é uma relação importante no cone, certo? G ao quadrado é igual a R ao quadrado mais H ao quadrado, certo? É uma relação métrica usando o teorema de Pitágoras, aproveitando esse triângulo VOE. Ok, então vamos para a área da base. Como é que eu acho a área da base? Gente, vocês olhem que a base de um cone é uma região circular, né? É uma região circular. Como é a área do círculo? Então, a área da base é a área do círculo. Como é que é? Pi R ao quadrado, ó. Tá aqui a área da base. Pi R ao quadrado, certo? Área lateral. Área lateral. Como é que a gente calcula? Vocês observem que a área lateral, quando a gente fez a planificação aqui, é um setor circular de raio G, né? Certo? Então, a área lateral, chamar assim, a L, é simplesmente π vezes o raio vezes a geratriz. Certo? πRG. Certo? Área lateral. Tá bom? Vamos ver a área total. Passar para o lado de cá. Vamos ver aqui a área total. Alguém quer perguntar? Se alguém quiser perguntar agora, pode falar alguma coisa aí. Então, área total. Área total.
Então, é a soma de todas as áreas, né? Todas as faces. Então, a área total, o cone eu tenho a base e tenho a área lateral, né? A superfície lateral e a base, não é isso? Então, nada mais justo de ser a área da base somado com a área lateral. Agora, observe. Posso escrever dessa maneira, mas posso escrever assim também, ó. O que é a área da base, né? Πr2. O que é a área lateral? Πrg. É assim? Olha só, gente. Se eu botar Πr em evidência, porque Πr tem aqui e tem aqui, ó. Então, Πr em evidência. Πr ao quadrado dividido por Πr dá somente R. Πrg dividido por Πr dá somente G. Também posso escrever a área total dessa maneira, ó. Certo? Então, se eu conhecer o raio e a geratriz, posso jogar nessa fórmula. Ou nessa aqui, é a mesma coisa. Tá bom? Muito bem. O que mais vamos falar agora? Volume. Volume do cone. Volume. Gente, o volume de um cone sempre vai ser um terço da área da base pela altura. Ou seja, o volume é um terço. Como é a área da base? Πr2, né? H. Então, o que é que a gente conclui aqui, ó? Se vocês olharem bem direitinho aqui para esse volume, Πr2h não é o volume. Πr2h não é o volume do cilindro, né? Então, o volume do cone é um terço do volume do cilindro que tem o mesmo raio e a mesma altura do cone. Certo? Um terço de Πr2h. Muito bem. Seção meridiana. Seção meridiana. E é isso. Olha só. Seção meridiana de um cone. Digamos, eu já fiz aqui para vocês. Digamos, deixa eu ver se eu quero fazer. Digamos que eu tenho um cone aqui, ó. Um cone qualquer. Ó. Certo? Tá aqui o cone. A seção meridiana, gente, é o seguinte. É obtida na interseção do cone com o plano, que intercepta o raio e o eixo. A seção meridiana é isso aqui, ó. Na hora que eu faço a interseção de um plano, a seção meridiana vai ser o quê? Um triângulo, ó. Um triângulo isósceles, né? Quando a seção meridiana de um cone é um triângulo equilátero, aí a gente diz que o cone é equilátero. Estão vendo aí a interseção, essa interseção aí? Certo? Então, a seção meridiana de um cone é um triângulo. Triângulo isósceles, certo? Isósceles. Quando o cone é reto, tá bom? Aqui é G, né? E aqui também é G, né? Então, o triângulo tem dois lados com a mesma medida. Triângulo isósceles. Muito bem. Ok. Vamos falar agora, do lado de cá, vamos falar agora um pouquinho sobre um tronco de um cone. O que é isto? Então, olha só o que nós vamos falar agora. Certo? Então, observe, gente. Tronco de cone. Tronco de cone. Tá no livro, acompanha no livro aí de vocês. Tem tudo isso aí no livro. Ó, vou desenhar um cone aqui para vocês. Deixa eu ver. Vou desenhar pro lado de cá. Ó, um cone. Cone reto. Ou de revolução, né? Ó, o cone. Tá bom? Muito bem. O que é que vai acontecer? Eu vou dar um corte nesse cone. Eu vou cortar com um plano paralelo à base. Então, eu vou cortar o cone por aqui assim, ó. Tá vendo, ó? Deu um corte nesse cone. Certo? O que aconteceu? Eu fiquei com duas regiões, né? Ó, eu fiquei com esse conezinho pequenininho aqui, estão vendo? Fiquei com esse conezinho menor e com essa região aqui, ó. Eu tô pintando de vermelho para vocês, ó. Essa região aqui, toda que tá em vermelho, é o que a gente chama de tronco de cone, né? Tronco de cone.
Então, o que é que eu fiquei? Eu fiquei com... Quando eu cortei o cone por um plano paralelo à base, eu fiquei com esse conezinho menor, que é aqui de cima, e fiquei com essa parte que está em vermelho, que a gente chama de tronco de cone. Certo? Algum problema? Entenderam o que é o tronco? Certo? Ó. Então, um corte. Aqui tem, aqui eu cortei. Essa base é paralela com a base de baixo, né? Aí fiquei com o conezinho menor, que é o de cima, e essa parte de baixo, que é todinha chamada de tronco de cone. Muito bem. Vamos ver os elementos do tronco. Vira a página. Elementos. Elementos. Elementos do tronco. Olha só, então eu tenho, vou desenhar aqui um tronco de cone para vocês. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui o tronco de cone? Certo? Vocês têm esse desenho bem bonitinho aí. Quais são os elementos que a gente pode ver? Ó, você tem uma base menor. Tá aqui, né? Certo? Tem aqui uma base maior, ok? Então lá vai. Esse segmento aqui é a altura, né? Aqui eu tenho o centro do cone, né? Ó, linha da base menor. Aqui eu tenho o centro O da base maior. Daqui para cá eu tenho o quê? O que é isso aqui? É o raio da base menor, né? E daqui para cá, o que é? É o raio da base maior. Certo? Aqui eu tenho o quê? A geratriz. Geratriz G. Certo? Ok. Então, eu tenho... Quais são os elementos? Base maior. Olha só, vou botar aqui. Base maior. Evidentemente que essa de cá é a base menor, né? Esse H aqui nós sabemos o que é altura, o que mais a gente pode falar? E G é a geratriz do tronco. Tá certo, Ana Mércia? Estão entendendo aí? Certo? Lívia, Patrick, Rália, Ana Beatriz. Dá para ver bonitinho aí, não dá? Certo? Dá, beleza. Aí vamos ver como é que a gente calcula o volume. Ó, o volume aí faz todo um trabalho, mas eu vou partir logo para... Certo, Lívia? Eu vou partir logo para a fórmula do volume do tronco, certo? Vou pagar o lado de cá. Ele faz, vocês podem ver que tem uma fórmula aí do volume, aí ele faz a demonstração todinha aí, ó. Qualquer dúvida, me pergunta, se não entendeu o porquê dessa fórmula, certo? Volume do tronco. Volume do tronco. Como é que a gente calcula, certo? Então, vamos lá, gente. Certo? Então, o volume do tronco e vai ser πh sobre 3. Estão vendo aí? E multiplica. R ao quadrado. O raio da base maior ao quadrado. Mais o quê? O raio maior da base maior vezes o raio da base menor. Mais o raio da base menor ao quadrado. Pronto. Isso é a fórmula do volume do tronco. Certo? Então, agora vem o quê? Área da superfície do tronco. Do tronco. Acompanha aí. Também ele faz, né? Ele comenta com vocês, tudinho, e diz o seguinte. Que a área da superfície do tronco é a soma de todas as áreas.
Né? Ó, eu tenho a área de uma base maior, né? Pierrão ao quadrado. Pierrinho ao quadrado, mais a área lateral do cone, do tronco de cone, certo? Que vai ser πG, R mais R, certo? Então, a área vai ser, olha só, π e multiplica, vamos lá. R ao quadrado mais R ao quadrado, raio da base maior ao quadrado mais raio da base menor ao quadrado mais G, que é a geratriz, e multiplica R, que é o raio da base maior, mais R, que é o raio da base menor. Então, vocês têm as fórmulas aí, tanto do volume do tronco, quanto é da área da superfície do tronco. Alright? É que vem depois. Será que já é exercícios? Já, né? Então, vamos fazer aqui alguns, praticando. Vocês têm uma série de exercícios que estão resolvidos. Então, eu não vou partir deles, já estão resolvidos. Vocês dão uma olhada aí direitinho. Se não entenderem, me pergunta. Tá bom? Eu vou direto para a série praticando. Eu vou fazer um ou dois, vocês vão fazer os demais em casa, certo? Muito bem, gente. Então, vamos lá. Praticando. É na página 276. Olha aí para mim. Todo mundo se citou? Praticando, página 276. Certo, Lívia? Vamos acordar. Ali, Ana Beatriz, Ana Messi, Patrick. Deixa eu ver quem está mais. Ana Clara, Stephanie, Arthur. Beleza. Qualquer dúvida agora, pergunta, viu? Olha, gente, eu estou sentindo falta. Zac está aí também. Estou sentindo falta do restante da turma, viu? Vocês chamem seus coleguinhas para assistir essas aulas. Valeu, Zac. Chame seus amigos, porque são importantes essas aulas aqui, viu? Vocês pararam de fazer o Enem e esse conteúdo de geometria espacial é fundamental no Enem. Sempre cai, todo ano. Então, vamos fazer a primeira questão aí do praticando. Então, o que é que está dizendo? Vamos ler. Determine a área lateral de um cone reto, né? Determine a área lateral de um cone reto cujo diâmetro da base é igual a 12 centímetros e a altura é 4 unidades menor que o diâmetro da base. Então, vamos lá. A gente tem um cone reto. Olha só, minha gente, eu estou sendo avisado que eu tenho 10 minutos de aula, certo? A partir de agora. Então, se porventura a nossa sessão foi encerrada, vocês, por gentileza, continuem a fazer os exercícios em casa, certo? E na próxima aula a gente faz mais exercícios para eu poder passar as atividades online. Olha só. Diâmetro da base, 12 centímetros. Então, o diâmetro da base é esse aqui, né? Ó. Aqui para cá, 12. Certo? O que mais? Diante da base é 12 e a altura é 4 unidades menor do que o diâmetro. Se o diâmetro é 12, essa altura vai ser 4 unidades menor. Quanto é que vai ser? 8. Ó, a figura não está em escala, certo? Tem problema não. Mas não está em escala essa figura. Certo? E eu quero saber a área lateral. A área lateral deste cone. É esse o meu probleminha. Muito bem. Então, vamos passar para o lado de cá e vamos raciocinar um pouquinho. Não é difícil. Vamos lá. Olha só, gente. Então, eu quero a área lateral desse cone. Certo? Ó, gente, como é que a gente calcula a área lateral, gente? Mostrei para vocês. É π vezes o raio vezes a geratriz. Tá bom? Olha só, o que é que eu não tenho de imediato? Eu não tenho, não foi dado o raio, nem foi dado a geratriz. Não é dado no problema, assim, diretamente. Por quê? Mas nós sabemos que o quê? Se o diâmetro é 12, então quem é que vai ser o raio? O diâmetro dividido por 2, né? Então, o raio vai ser 12 dividido por 2, certo? E o raio... 12 dividido por 2, 6 centímetros. Então, o raio, graças a Deus, meu Deus, já tem. Olha que maravilha. Eita, mas está faltando achar G. Não tem o G.
No entanto, vocês observem aqui no cone, ó. Olha só, aqui no cone. Aqui no cone, vocês sempre têm esse triângulozinho aqui, não tem, ó? Ó. Né? Aqui é G, então. Vou chamar assim. V, O, A. Vou chamar esse triângulo de VOA para vocês verem. Triângulo VOA. Ó. Olha só. V, O, A. O que é o VO? É a altura. Quanto é essa altura? Eu conheço. É 8. O raio, acabei de descobrir, é 6. E agora eu vou achar a geratriz, tá vendo? Certo? Usando quem? Teorema de Pitágoras. Como é que ficaria aqui? G ao quadrado. 8 ao quadrado, que é 64. Mais 6 ao quadrado, que é 36. Então, G ao quadrado, 64 com 36 é 100. G, quem é? Quanto é a geratriz, gente? 10 centímetros. Posso calcular a área lateral agora? Posso. Então, é uma maneira muito boa, gente, para a gente saber quais os caminhos que a gente deve tomar na resolução do problema, é a gente colocar a fórmula do que é pedido. E aí eu olho o que tenho e o que não tenho para poder resolver isso aí. E o que não tem, eu vou dar um jeito de encontrar. Tá legal? Ó, a altura eu já tinha, maravilha. Aqui, o raio não foi dado diretamente, mas a gente sabe que o raio é metade do diâmetro. Então, eu conhecendo a altura e conhecendo o diâmetro, eu uso o triângulo e encontro a geratriz. E agora não tem problema. Logo, a área lateral, como é que é? Pi, ó, tá aqui em cima. Área lateral, PRG, ó. Tá vendo? Então, é pi vezes o raio que eu achei que é 6, vezes o G que eu achei que é 10. Quanto é que dá isso? A área lateral. 6 vezes 10, então vai ficar 60 pi. Qual é a unidade, gente? Centímetros quadrados. Resolvido a questãozinha. Nada de complicado. Foi? Não, né? Tranquilo, Arthur? Sem problemas? Tranquilo. Valeu. Stephanie também, Ana Clara, Zac. Vamos lá. Quem ainda não entendeu, fazer a pergunta para a gente fazer a próxima questão. Dona Bruna faltou, é? Ela que apareça, viu? E a todos também. Professor. Oi, Patrick, tá tranquilo? Aquele oito do lado do cone, veio de onde? Aquele oito. Ah, que pergunta interessante. Vamos ler? Vamos ler a questão? Olha aí, vamos ler. Lá vai. Determina a lateral de um cone reto cujo diâmetro da base é 12. Está aqui o diâmetro da base, ó, 12. E o que mais? E a altura é 4 unidades menor que o diâmetro da base. Ora, gente, preste atenção. Essa altura, 8, é 4 unidades menor que o diâmetro. Se o diâmetro é 12, então é 12 menos 4. Entendeu? Entendi. Por isso que dá 8. Beleza, Patrick? Entendi agora. Valeu. Então é só a gente dar uma lidinha, certo? Prestar bem atenção, né? Que não se perder. Muito bem. Eu acho que dá para fazer o próximo. Eu tenho aproximadamente uns 3 ou 4 minutos de aula ainda. Mas dá para a gente fazer a próxima questão. Tá bom? Posso apagar esse lado de cá, hein, Lívia? Certo? Pode, professor, pode. Muito bem, Lívia. Estou gostando de ver. Então lá vai. Ok, continuando. É uma questão número 2. O que é que diz a 2? Vamos ler. Calcula o volume de um cone em que a altura é igual a 3 centímetros e o raio da base corresponde à metade da altura. Certo? Então vamos lá. O que é que eu tenho aqui? Um cone qualquer. Cone reto, né? Olha aqui o cone. Quais são os dados que eu tenho do problema? A altura é 3 centímetros. Então, a altura, 3 centímetros. E o que mais que é dado? E o raio da base é metade da altura. O raio da base, que é R,
é a altura dividido por 2, né? Metade da altura. Então, é 3 sobre 2. É igual a 1,5, certo? Se quiser deixar 3 sobre 2, também pode. 1,5, tá bom? E eu quero saber o quê? O volume. Muito bem. Vamos para os dados. Vamos para o que eu quero. Ó, o que é o volume do cone? 1 terço da área da base, IR2, vezes H. Tenho tudo? Tenho, né? 1 terço de pi R2, que é a área da base, vezes H. Ele mandou usar algum valor para pi. Usou pi igual a 3, né? Pi igual a 3, ele manda usar. Então, só substituir. Isso vai ser igual a quê? 1 terço. Quanto é pi? 3. Vezes o raio. O raio é a metade da altura, 3 sobre 2, que é 1,5. 1,5 ao 4. Se botar 3 mesmo, também dá certo, viu, gente? Não tem problema, não. Vezes a altura, que também é dada. Quanto é? 3. Então, ó, o volumezinho vai ser igual a quê? Esse 3 vai embora com esse 3. 1,5 ao quadrado é 2,25 vezes 3. Ou seja, quanto é que dá esse volume? Que é 15, 3 vezes 2, 6, 7, 3 vezes 2. Então, dá 6,75 centímetros cúbicos. Acabou a questão. Acabou a questão. Algum problema aí? Ô, professor, ali que tem πr2 vezes h igual a 1 sobre 3 ou 1 sobre 3? 1 sobre 3. Aqui, ó. 1 sobre 3, é isso que você está falando aqui, né? É, aí mesmo. 1 vezes 3. Vezes 1,5 ao quadrado, vezes 3. Aí, o que eu fiz? Eu cancelei o 3 com o 3. É por isso que desapareceu esses dois 3 aqui. Certo. Beleza, Lívia? Beleza. Meu amigo Patrick, como é que está? Tudo bem? Está tudo bem. Beleza. Ana Messi, cadê você? Está tudo certo, Ana Messi? Deixa eu ver aqui no chat. Tem gente se comunicando aqui. Muito bem, Ana Messi. Eu vi aqui no chat. Zap tá sem dúvida, na Messia tá tranquila. Certo? Muito bem, minha gente. Ó, eu tenho aproximadamente, mais que menos, de um minuto de aula. Não vai dar para fazer mais. O que é que eu quero de vocês? Vocês vão continuar a resolver esses exercícios no livro. Tem muitos exercícios aqui.